guerreiros, beleza? Sensei DC, hoje trazendo para vocês aqui um vídeo do Tipão. Na realidade, estamos indo para Arraial do Cabo no Fiat Tipo. Ele nunca fez uma viagem tão longa nesses 10 anos que a gente está com ele. Vamos ver, né, como é que ficou a caranga aí depois de eu dar um trato nele, apesar de eu não ter trago todos os vídeos aí do conserto dele. Alguns ainda tá para editar, outros eu não tenho, mas eu também não terminei o tabuleiro completo. Vou mostrar para vocês aqui. Minha filha tá ali, ó. Ela quis isso de aniversário para ela, poder dar uma viajada, né? Tranquilizada, tá bem. O pai ganha também. Turma, ó, BR, acabamos de sair. Não sei se dá para enxergar, 6 horas e 30 minutos pra gente chegar lá. Tá marcado lá pro check-in a partir de 2 horas. A gente pegou a casa no Airbnb. E tá aí, ó, o painel do Tipo, ó. E tá na gambiarra ainda, né? Tampei aqui em cima, já tava todo quebrado mesmo. Eu ainda não editei o vídeo, mas eu fiz todas as etapas aí praticamente para vocês, eu vou editar. E tá aí o painel digital do Tempra SW, né, funcionando no local devido. E vamos que vamos, hein, turma. Bora, Tipão. Bem, meus guerreiros, passamos da BR-265, o BR lasqueira da desgrama. Chegamos aqui na BR-040. Aí agora, pô, tacar o Lepau Marco Velho, né, e simbora. Por enquanto, que daqui a pouco algum caminhão trava nós. Na 265 é todo momento, né? 3 km caminhão travando, tem onde você passar, só chora. É Minas Gerais, né? Que tem até quebra-mola na estrada. E aí, meus guerreiros, olha só. Mais da metade do caminho, ó, faltando apenas 200 km, estamos descendo a serra aqui, meu Jesus, mano. O carro tá bem estável, balanceado, alinhado, pneu novo, só alegria. Dedo, que gritaria. Logo voltamos aí com mais notícias. Dá uma paradinha, né, doido? Comer, beber, mijar, cagar. Lembrando que onde que tá na metade do caminho, já passamos ali, estamos no Rio. Já estamos no Rio, mano. Estamos no Rio, pra Petrópolis, indo pra Petrópolis. Passando por Bagé, Teresópolis, estamos aí, mano, quase chegando. Faltando apenas 172 km. Quero ver é mar. Mineiro só vê mato. Quero ver mar. Cansado de ver mato já. Tá quase, hein? Turma, falta só mais 2 pedágios. Caríssimo, ó. 18 pila, mano. Esse aqui provavelmente o outro também. 18, cara. Você já paga, tem que comprar o carro, gasta combustível, paga imposto e ainda tem que pagar pra andar na estrada, né? Desgraça, isso é. Fazer o quê? Quer ver praia? Então paga. Turma, achei que era só alegria, só ida lá, ó. BR-493, ó, tá uma bosta, mano. Tá travada essa jossa aí, tá um calor infernal. Tem que ir lá, tem que colocar agora um ar-condicionado nessa jossa aqui, ó. Vi lá no canal do, acho que é do Garagem do Tipo lá, ó. Tem que ir lá em Juiz de Fora botar aqui um ar-condicionado aqui, porque tá doido aqui no Rio, viu? Sem ar, tá difícil. E ainda travado nesse trânsito aqui, ó, nem pra pegar um ventinho, ó. BR que tá mais lascado que a primeira que a gente pegou lá na saída de São João do Rio, Minas Gerais. Dá um jeito aí, dá um jeito essa jossa aí, ó, essa porqueira aí. Aí, turma, faltando uns 80 km São Pedro da Aldeia aí, já estamos na região dos lagos. Olha aí o carrinho, tadinho. A pintura vai ficar por último aí, até porque fica onde fica os cachorros e fica tomando sol, então não adianta eu querer pintar o carro. Mas tamo aí, ó. Quase 500 km já aí. Depois de eu botar esse carro na ativa, né? Ficou 3 anos parado. Agora esperando a patroa, que ela foi no banheiro. Nós estamos parados aqui, ó. Se quiser comer um patel, caldo de cana, pegar uma água ali, tirar a água do joelho também, né, mano? Olha lá, ó. Tá quase, quase, galera. Ih, meus guerreiros, olha aí que coisa mais maravilhosa, coisa mais linda. Já estamos aqui em Araruama, passando. Daqui a pouco lá a gente chega a São Pedro da Aldeia. É, olha que
maravilha, que lugar bonito, que lugar maravilhoso. Graças a Deus, cansei de ver mato. Não tem mato aqui, tem um pouquinho pra lá, um pouco verde, porque eu tô cansado de ver verde. Mano. Quase pulando ali, ó, seu lado querendo ir sozinho. Aí, ó, Tipão. Tá faltando 40 quilômetros pra gente concluir, né, os 480 aí. O Tipão tá fazendo bonito. Média de 110 na estrada. Vamos que vamos. Que despedimos dessa parte, dessa praia aqui. E vamos seguir rumo. Galera, tá ventando aqui, mas tá o calor dos infernos. Oh, na moral, isso é até perigoso, porque você tá de boa, né? Tá no ventinho bom. Falei, ah, o vento tá bom. Você não sente queimando, mas tá queimando o ombro aqui, viu? O lombo tá rachando. E vou virar aí pra vocês. Estamos chegando aqui, né, em frente aqui à lagoa. Restaurante Água na Boca ali. Né, não sei se é uma franquia, porque a gente não tá. É, não chegamos ainda lá na prainha. Nós não chegamos em São Pedro da Aldeia. Mas tem ali. Né, um restaurante Água na Boca. Minha esposa tá brincando. Nossa senhora, ué. Aí é tudo bem. Vai ficar doido. Ó, olha que ventaria. Vamos virar aí pra vocês verem. Aí, turma, olha que coisa maravilhosa. Tirando o vento, né, dá vontade de entrar na água mesmo com o vento, porque tá um calor. Meu irmão, tô assando. Aí o restaurante que a gente vai comer agora aqui, ó. Vai ser esse aqui, ó. Restaurante Água na Boca. Tá no centro aqui, ó. Iguara Pequena, próxima a Iguara Pequena. E a Cidade Nova. Vambora, né, mano? É, turminha, o ranguinho tava bom. Já papei, já tomei uma cerveja, né? Esqueci de pegar uma outra lá, mas vamos lá, né? Tem que chegar no apartamento. Enquanto vocês vão aproveitar essa vista linda, maravilhosa aqui. Ela tem um banco de areia lá no meio com deck. Bem da hora. O povo aqui é mais calminho, né? Tem pouca gente. Dá pra ver que tem concha ali na areia, ó. Cheio de conchinha. Daqui a pouco a gente já chega numa parte mais movimentada. E aí, meus guerreiros? O Tipão tá aí na área ainda, ó. Faltando um pouco. Chegamos aqui, São Pedro da Aldeia, mano, que lugar bonito. A mesma lagoa, né, a lagoa de Araruama, né, Araruama tem a cidade, mas a lagoa é a mesma, que passa por diversas cidades. Então, olha aí, ó, estamos desfrutando aqui dessa vista maravilhosa. Aqui tá ventando menos, ou não, porque a gente tá dentro do carro, ela tá balançando ali, bicho, então tá ventando. Mas o calor continua. Né, tá chegando ali, ó, mais pro lado comercial ali. Aí já vai ficando mais chique, né? A gente ainda tá meio que na rodovia aqui, né? Já tem um deck aqui, casa turma queira ali ficar ali de boa. Mas vamos que vamos. Daqui a pouco nós estamos lá já em Arraial do Cabo. Turma, ó, chegamos em Arraial do Cabo, mano. Vou desligar aqui por causa de copyright, né? Eu amo Arraial. E aí esquecemos, sabe de quê? De ligar pro rapaz uma hora antes de chegar. É bacana, né? Minha esposa tava querendo ir tomar um banho, acho que ela vai ficar sem esse banho. Ah, boy! Vai ter que tomar um banho de praia. Sobrou. Pão de ló. Então, continuando aqui, hein? E meus guerreiros, olha aqui o Tipão, cara, fiquei felizão agora. A gente foi lá, botou combustível, deu cerca de 35 litros. Isso significa que tinha 20 litros no tanque, né? E como é 55 litros, então gastamos 35 litros para 490 km. Já que saímos lá do Arraial depois, viemos para Cabo Frio. Então deu um pouco mais de 490 km. Pelo cálculo que eu fiz,
14 quilômetros litro, tipo, tá fazendo aí na estrada. Que delícia, né? Na cidade aí tá fazendo entre, em média, 8 quilômetros. Mas eu, cara, nem tava esperando isso. Um carro de 30 anos. Vamos esperar a mulher falar. Aí vira aqui, ó. Aí a gente veio aqui, né, abastecer no posto Ipiranga, completou, lá pode ver, ó, completinho o tanque ali, deixar o tanque liso, liso, só que liso inverso. E aí, a gente foi no Extra e agora vamos lá, né, nesse Tio Dorp, ver como que é o rango. Pode seguir, amor, pode seguir, que é ali, ó, lá na naquela rua. Então bora lá, turma, que a mulher tá doidona já, tá morrendo de fome. Daqui a pouco ela passa no sinal vermelho, porque quando ela fica com fome, ela fica pistola, hein? Meus guerreiros, pra finalizar, chegamos já aqui no prédio, ó. Olha o Tipão aí. Abasteceu ele já. Amanhã, nos próximos dias, a gente vai utilizar ele. Mas o vídeo vai terminando por aqui, assim como eu também vou apagar, bicho. Tô pregado, mano. Essa noite eu dormi 3 horas. E já vai dar... Olha lá, dá tchau. Até amanhã, filho. E aí, né, só dormi 3 horas e tô pregado. Já deu 10, quase 11, vou tomar uma. E galera, pra quem não fechou o vídeo, bonuzinho aí, tem o final diferente, né? Eu ia terminar naquela parte mesmo, porque eu ia editar na sexta-feira, eu acho que é no dia 23, se não me engano, mas acabou que não deu tempo, eu tava aproveitando as férias, né, curtindo, né? E andei com esse carro lá em Arraial do Cabo, Cabo Frio, fui várias vezes, andei assim, lá... Eu sei que a gente fez 1.280 quilômetros no total, né? Dá 1.000 quilômetros de volta, mais ou menos, e mais o tanto que andou lá. Né? Então a gente andou 1.200 quilômetros. E eu tenho uma coisa para mostrar para vocês, né? Eu não vou falar que nem tudo são flores, porque foi flor demais, mano. Foi flor demais, né? Já, até agora já, ela já tem o nome. E eu vou agora falar para vocês aqui primeiro o que, que aconteceu. E vocês vão entender por que, que eu gosto desse carro, mano. Eu tenho condição de dar uma apertada e comprar um carro que eu gostaria de ter, um Meriva, né? Meriva tranquilo comprar, um Corolla se apertar um pouquinho dá pra comprar, né? Que são dois carros que eu queria ter, apesar que eu gosto mais do espaço do Meriva, ele é um preço bem baixo. Só que são carros antigos também, né? O Corolla os dois são mais recentes, mas é mais antigo. Aí eu falo, pô, vou gastar 20, 30 mil em carro antigo, fico com o meu, né? Ainda mais que eu sei consertar, eu já sei dos prós e contras. E agora vocês vão entender, né, o principal. Esse carro, ele já me tirou do sufoco 3 vezes. Quer dizer, essa é a terceira vez. Olha aqui, ó. Tá vendo isso aqui, galera? Olha isso aqui. Né, isso aqui é a mangueira. Na realidade, essa eu já aproveitei e troquei de uma vez, né? Porque eu já troquei essa. É, mas não saiu água por aqui, mas ela já tava arregaçando, né? Também é original, ó. Esse com furinho é original do carro. Então o carro é de 95, nós estamos em 2023. Mais 2 anos aí para dar 30 anos, né? É, ela rachou aqui, ó. Tá vendo? Ó? Vou abrir o capô do carro que fica mais fácil. Ó, rachou aqui. Isso é um problema de ter carro mais antigo, né, turma? Isso independente do carro, né? Se você pega um carro aí já de 10 anos para trás, pode ter certeza que pepino vai dar. Né? Tanto que a garantia do carro é 5 anos, né? Passou disso, pode saber que começa a dar problema. E aí você tem que achar aí um dono bom com manutenção em dia. E que foi bem aqui, ó, exatamente furou aqui e começou, olha lá, tá até com a cor aqui, ó, da mangueira, porque eu já tinha já colocado fluido e tal, mas por dentro dela, pode ver que eu até limpei aqui o arrefecimento, ó, dá pra ver o nível d'água, né, esse é um outro vídeo, eu vou finalizar esse vídeo também agora que eu troquei essa mangueira, então são dois vídeos finalizados, então se inscreva no canal se quiser ver mais vídeo desse, né, mas qual o problema, gente? A gente andou 1.200 quilômetros, saímos na quinta, dia 21, e voltamos no dia 25, né? São João del Rei para Arraial do Cabo, 480 quilômetros, caída, 480 volta, mas que andou lá foi 1.200 quilômetros que eu rodei nesse carro para chegar à mancha ali, ó. Não sei se... Olha lá, tá vendo aquela mancha ali, ó, na rua? É água. Esse carro, a gente fez duas paradas na volta. Duas paradas na volta, né? Tivemos várias reduzidas por causa de caminhão na frente, né? A serra lá de Petrópolis e tal. Esse carro... furou a mangueira ali, cara. E essa mangueira, cara, se furar, já é uma dica aí, já. Olha a sua, se a sua tiver estufada, tá vendo esse estufado aqui, ó? Esse estufado na mangueira, turma, né, fica tipo uma bola aqui, é porque a mangueira já tá ruim. Essa aqui também já tá indo pro belelé, ó. Olha, tá lá, tadinha dela, ó. Olha lá, olha aqui, ó, como é que tá ressecada aqui por baixo. E fica escondida lá, tá estufada, tá vendo que tá tipo uma ondulação, uma bola? Quando ela tá assim, é porque já tá
no ponto de trocar, né? E olha o tipo dessa mangueira. E se isso dá pau na estrada? Tava eu, minha esposa, minha filha. Né? Um amigo meu foi na frente, a gente acompanhou até um certo ponto. E depois a gente ainda fez mais uma parada. O carro chegou ali, sério, chegou ali e começou a vazar água. Eu olhei, né, a sorte que não chegou a ferver, né? Foi ficou antes do, vou mostrar para vocês no painel, ficou antes do vermelhinho ali. Eu acho que passou de uns 110, 120. E eu troquei, né, troquei as mangueiras, já coloquei a água aqui. E cara, não queimou a junta, né? Deu R$180 duas mangueiras que eu comprei aqui na cidade, né? Essa aqui de cima é barata, é 40, de baixo foi 125, mais as braçadeiras, né? Deu 180 pila. Cara, pra mim foi de graça. Eu sinto que eu ganhei na loteria. Que o carro, depois de 480 quilômetros, duas paradas, assim que a minha esposa centralizou, né? Ela subiu com ele ali, foi voltando, ele rebentou a mangueira ali. A outra vez, turma, que esse carro praticamente salvou a vida. Eu vou falar, alguma coisa ia acontecer, né? Eu tava morrer, mas ia dar merda. Ia dar muita merda. A gente tava descendo. Tinha feito o cabeçote, né? Porque tinha queimado a junta e empenou o cabeçote. Então, né? Como fez, trocou ali, colocou o parafuso da roda fônica, tipo, desmontou tudo e tal. Eu não sabia nada de manutenção na época também. Descendo o morro, com 5 pessoas no carro, o freio parou de pegar. O freio tava terrível, o freio tava ruim. Sabe o que que aconteceu? A porca da roda fônica soltou, né? Ela não chegou a cair no chão, ela saiu do lugar e travou o carro, mano. Ô, caralho, velho. Olha, eu chego até a arrepiar quando eu conto, porque eu lembro disso, né? E aí eu fui, eu tive até que trocar os discos, né? Eu troquei o par dos discos, porque as pastilhas estavam no ferro. Eu nem sabia que existia pastilha na época, eu não sabia porra nenhuma. Tava no ferro, né? Aí ondulou o disco todo, né? Mas, por causa da bendita porca da roda fônica, travou o carro no meio do morro e não deu merda. Por causa de falta de freio. E a outra foi com a minha esposa e minha filha, né? A minha rua aqui é uma desgraça, cara. Eu vou falar, moro aqui em São João del Rei, né? Aquela rua ali chama Avenida Luiz de Arola. E não temos rede fluvial nenhuma na cidade aqui, nessa parte, né? Na colônia do Marçal. E o que acontece quando chove? Vira um rio. Agora sim eles estão começando a mexer de novo, né, na descida da serra ali, do Solar da Serra, né, no canal, mas eles já mexeram umas 2, 3 vezes, vamos ver, mas nunca resolve. Aqui precisa de rede fluvial, se não tiver boca de lobo para onde escoar a água, esquece. E aí, cara, ficou impossível andar ali. Uma vez eu busquei minha esposa no colo, com a água batendo acima da canela. E aí, não sei onde minha esposa foi com a minha filha, e eu tava em casa. Ah, lá, tanto é que essa placa é nova, pode ver. Essa placa é mais nova. Essa aqui é a que sempre teve, né? Ele é original zona mesmo. Até deu um retoque aqui, ó. Vai clonar? Clona? Clona o Fiat tipo aí, ô caralho. Vai clona minha caranga, velho. E por que que é nova? Porque aonde desce água ali no Solar da Serra, aqui na colônia do Marçal, quando desce ali, turma, é impossível passar de carro. A rua, a água, sério, a água. Se a placa saiu, é claro que a água tava aqui em cima, né? A enxurrada levou a placa. O carro, a minha esposa, tava de carro praticamente debaixo d'água. Foi quando o carro ficou parado a última vez, que deu problema na direção hidráulica, né? Eu falei, e começou a dar uns problemas, eu falei, ah, vamos deixar aí parado aí. O carro não deu pane, ela parou o carro, e a água torando, placa foi embora, né? Ela veio, quase nadando, né? Dentro do motor, molhou, ficou embaixo, né? Ali a parte de baixo ali do cárter, né? Pegou água, né? Não chegou aí até nas velas, não, porque foi batendo, né? Foi passando pelas lateral, a maioria da água. E aqui, né, o radiador aqui também, tem um negócio de gás aqui, do ar-condicionado, ele também foi bloqueando para não deixar água, né? A minha esposa chegou aqui, e o que que acontece com o carro? Ele apagou ali, cara. O carro apagou ali, né? Essa foi a segunda vez que apagou ali. Das duas vezes, ele veio até aqui em casa. Só essa terceira vez que ele não quis vir aqui em casa, porque ele feriu travar no morro, porque não tinha como chegar em casa sem freio, né? Ia dar merda na descida do morro. Então, eu não reclamo por causa disso. Assim, esse carro nunca me deixou, não. Eu não recomendo ninguém comprar. Vou falar pra vocês. Eu não recomendo ninguém comprar se você não souber mexer. Se você não souber mexer, se você não tiver o mínimo de conhecimento de mecânica, não pega, porque você não vai achar mecânico bom. Quer dizer, não vou falar que não vai achar. A chance de você achar um que mexa. E que esse carro, ele tem algumas manhas, cara. Ele não é complicado. Eu acho ele muito fácil de arrumar, pra falar a verdade. Principalmente porque ele tem um cofre muito grande aqui pra mexer. Eu assim, ele é, pra mim, é um aprendizado muito bom.
Ele é muito tranquilo de mexer. Só que ele tem umas manhãzinhas, né? Que muitos mecânicos não sabem, até porque não tem necessidade dele saber, né? Vai querer pegar esse carro, um carro de baixo custo, baixo valor, a pessoa não vai querer pagar o conserto, né? Porque geralmente quem vai querer comprar um carro desse não vai ter condição de consertar, porque o preço de conserto desse carro é preço de carro de 20 mil. Apesar de ser um carro aí com preço de tabela FIPE de 6.800. Né? Então os mecânicos preferem nem mexer. Mas se você estiver disposto a pagar, você vai achar mecânico. Aí, nesse pouco que você achar, muitos não vai saber mexer também. Você vai ficar voltando o carro toda hora e sabe o que ele vai falar? Ah, porque seu carro é velho. Sabe quanto que ele fez na estrada, turma? Com vidro fechado? Entre 13 e 14 quilômetros. Sabe qual que é a quilometragem por litro na tabela dele, na rodovia? 14. Carro de quase 30 anos. Meteu o louco entre 13 e 14. Ficou, mas eu não sei bem assim os metros, né? Então, por isso que eu falei, vou colocar então média de 13,5 na rodovia. Quase a mesma quilometragem do que o carro novo. Por quê? Eu regulei, eu fiz a limpeza, eu fiz a troca das peças. E ninguém na minha cidade aqui consegue mexer 100%. Na realidade, na minha cidade tinha uma pessoa, que eu não sei se ela não está trabalhando, ela faleceu. Né? Foi a única que, quando eu não sabia mexer nesse carro, conseguiu botar esse carro. Porque eu estava cansado de voltar no mesmo eletricista, levei em outro também, né? E outros não queriam pegar. Né? O carro voltava o mesmo problema. Levei nesse cara, ele falou, me dá uma semana. Me cobrou um preço justo e me entregou o carro, nunca mais eu tive problema. Né? Então, assim, é um carro que tem assim, o conforto, a estabilidade de um carro caro. E que, infelizmente, as peças dele também, a mão de obra, é de carro caro. Mas o preço da tabela FIPE é baixo. E não é qualquer pessoa que mexe. Então, por isso que eu não recomendo. Né? Se você quiser ficar tranquilo aí, você deu problema o carro na esquina, você pode até ir lá na padaria comprar peça, é Golzinho e Uno. Mas se você quer gastar pouco com manutenção e ter tranquilidade de achar peça e mão de obra barata em qualquer lugar, Golzinho e Uno. Esse carro não é para qualquer pessoa. E aí, qual que é o nome dele? Ah, mexendo nesse painel. Deixa eu ver se eu desligo aqui. Eu fiquei um mês. Eu vou ter que ligar. Mexendo nesse painel. Ainda falta eu buscar o tabelier, então eu cortei o original dele mesmo, porque o dele já estava todo quebrado, né? Fiz aqui uma tampa, né? Fiz uma gambiarra para não cortar a régua de tabelier do ar aqui, porque ela tá boa praticamente, ela vale de 100, pela estado da minha, uns 150 a 300 conto ali, né? A minha tá praticamente nova, essa régua não sei por que ela tá nova, porque o tabelier em cima quebrou tudo. Então eu falei, não vou cortar para poder fazer isso, para depois ter que substituir o tabelier. Né? E eu falei com a minha esposa, né, uma coisa que ela gosta é Star Trek. Né? E esse painel, cara, parece que é as naves antigas, né, mano? E aí, pensa, vou dar 5 segundos para você pensar qual é o nome que eu dei. Enquanto isso... Então conheçam a USS Discovery. Hey boy, não tem nome melhor para, não achei nome melhor para colocar nela. Primeiro porque a tinta dela ainda tem que dar um retoque, né, mandar pintar, porque tá toda. Só que em casa já, só aqui em casa eu não tenho onde deixar ele protegido. Então, se eu gastar com tinta vai ser dinheiro meio perdido, né? E para quem não conhece a lataria desse carro, ela foi feita, você fala, ah, mas vai enferrujar, vai estragar, não. Se fosse isso, esse carro já estava todo arrebentado embaixo pelo tempo que ficou aqui. Mas a lataria desse carro, ele foi feito para baixíssimas temperaturas e altíssimas temperaturas e diversas condições climáticas. Isso é uma outra coisa que eu curti desse carro, porque ele é importado da Itália. E lá o clima é totalmente diferente do nosso. Né? E por isso que eu não me preocupei com a pintura com relação à proteção. Né? Então tá aí, turma. O USS Discovery fez sua primeira viagem depois de 10 anos. Né? A gente já foi para alguns lugares próximos aqui. O máximo que a gente fez foi 80 km ida, 80 volta, mais ou menos. Foi Não, foi na realidade, a gente foi para Carrancas, 90 e poucos quilômetros. Ela nunca fez mais de 100 quilômetros. Mas dessa vez, a bichinha aí fez 500, quase 500 ida, quase 500 volta, né? No total aí, rodando lá entre Raial e Cabo Frio, dando aí cerca de quase 1.200 quilômetros, né? E nos deixou aqui em casa com segurança. Aqui, ó. Check control, porta aberta aqui, né? Só ali que não tá funcionando, eu acho que eles trocaram a fechadura ali, e aí eu vi o chicote, tá diferente da conector, depois tem que dar uma mexida. O resto tá funcionando, até do porta-mala. E tirei todo o barulho. Né? Então esse vídeo aqui foi de inauguração, o tipo, ele não tá 100% completo ainda, mas ele tá 100% funcional, faltando pouquíssimas coisas. E turma,
Então ainda vai ter mais vídeo deles, principalmente vídeo de coisas que eu fiz e ainda tá para editar, para me trazer para vocês, né? Como por exemplo a colocação do painel, eu vim gravando durante bastante tempo, a questão da limpeza, do arrefecimento, que também eu vim gravando há bastante tempo, né? E que eu editarei e postarei depois desse vídeo, né? E aí eu tava falando da pintura, a questão da USS Discovery, né? Para quem não sabe, a USS Discovery é a Enterprise, né? A nave lá. Ela, a cor desse carro também, ele é uma cor entre prata, é uma cor diferente, cara. Eu nunca vi uma cor igual, né? Você já viu carro bege na rua. Esse carro, eu nem sei se eu vou achar alguém que pinte com a cor dele. Porque ele tem um bege, ele é bege no documento. Mas o bege dele, dependendo da luz, do dia, da hora, da posição, do que você olhar, ele parece que é prata. O carro é prata, é meio prata e meio bege. Ele é muito doido mesmo, a cor. Uma coloração que eu nunca vi em nenhum outro carro. Eu já vi carro reformado, com a pintura reformada, e não fica igual. Agora ele perdeu, tá parecendo muito prata mesmo, alguns lados que tá sem verniz e tal. Mas na época, então, você olhava assim, você olhava, mas nosso carro é prata. Aí eu chegava, não, mas ele é bege. Né? Quem conhece a cor desse carro, desse Fiat, tipo a cor original mesmo, de época, entende o que eu tô falando. Parece um camaleão, cara, uma cor meio doida. Tem até um nome, eles dão um outro nome muito estranho pra esse bege. Né? E aí, com esse painel igual de nave, foi batizada, né, tadinha? Depois de 10 anos aí sofrendo. Turma, eu acho que tá bom, né? Vamos sentir o ronco aí do motor. Eu gosto do ronco. Minha esposa liga de manhã pra ir trabalhar, balança até os vidros de casa. E olha que não tá com cano esportivo, é o cano original, ó. É... Galera, eu, sinceramente, nego colocar cano esportivo isso aqui pra andar na estrada é só uma desgraça, porque o ronco do motor dele já é alto. Você escuta bastante na estrada, o bicho, nossa, é bruto. É massa, cano descarga pra você tirar onda, pra você andar na cidade, né, dar uma acelerada e tal, é legal. Mas anda com um cano de esportivo na estrada pra você ver que desgraça que é. Né? E o dele, o bom é que ele não é, ele é massa, né, o ronco dele é parrudo. Mas não chega a ser tão gritante, né? No entanto, ele acaba não sendo um carro silencioso. Tipo, por exemplo, um K. Um Ford K, você liga ali, você nem escuta. Tem hora que você não sabe se o motor tá ligado, né? Tem carro que é tão silencioso que o motor... Isso é bom, principalmente para viajar, né? Que você quase não escuta o carro, né? Mas isso também é questão de gosto. Tem gente que gosta de barulho do carro, né? Um pouco... Pra você sentir o motor, não só sentir, mas escutar, né? E tem gente que gosta de carro silencioso. Geralmente, assim, se a pessoa, pra ela, é só andar e levar na mecânica, é bom ter um carro silencioso mesmo. Porque pra ela não vai fazer diferença se o carro fazer barulho ou não. Quer dizer, se fazer barulho, vai atrapalhar ela, né? Vai incomodar ela. Né? Agora, pra quem mexe em casa, ter um carro com um barulhozinho ali, né, dele, você consegue diagnosticar com o seu ouvido. Opa, barulho tá diferente. Igual agora, ó, o que aconteceu? Ele deu uma desacelerada, né? Porque eu reiniciei ali a bateria. E aí, né, ali fica lá 900 RPM, entre 800 e 900 RPM. E aí, como eu dei a primeira partida, ele não tava tão quente, né? Não chegou ali nos 90 graus. Então ele fica mais acelerado na hora que ele chega ali nos 90. Então, entendeu? Ó, só nisso a gente já sabe como que o motor funciona. Pelo barulho a gente sabe o que, que aconteceu. Agora, sem barulho nenhum, você não tá fazendo com a mínima ideia. Você precisa de informação do painel. É, turma, vou ficando por aqui. Né, inaugurado aí o tipinho, né? Semi-pronto. Não tá totalmente pronto, mas totalmente funcional. Uma outra, única coisa que dentro que faltou mesmo, já arrumei tudo mesmo assim, praticamente, né? Eu troco o tabelier. E aqui, ó, tá sem iluminação. Né, tá até escuro, tá sem iluminação. Deixa eu acender aqui. Tá sem iluminação no ar, ó. O ar tá funcionando, ó. Mas tá sem iluminação, né? Eu não sei o que aconteceu, tem que abrir ali. Então vou deixar aqui ele funcionando, a central ali pegar. E vou saindo. Muito obrigado quem assistiu até aqui. Um forte abraço e fui, meus guerreiros.